Wagner, aquela causa, aquela beleza do fundo do mar. E ela não produz alimentos, ela produz nossos peixes. Simples, é a minha. Então os peixes vão regenerar. E ela não tem nenhum enxerto dela. E os peixes que ficam no meio daquela coisa sabem se alimentando, entendeu? E a salva não vai se alimentando. Fogueira. Te peguei por trás. Atrás de ser, tem hora que eu fico perdido nesse mapa, porque eu não sei pra onde que eu vou, né? Oi, quê? Eu só vou jogar isso aqui. Nus. Erra. Boa. Boa. Vou sair aí, falou? Vamos sair, depois volto.